What you say with you in the middle. E aí, manos, aqui quem fala é o Renan da Viking e hoje vou estar trazendo mais um vídeo pra vocês. Chamei meu amigo Ria aí com a Viking dele, vou estar fazendo um bike check com a Viking dele aí. Eu fiz com a minha, já deu mais de 100 visualização, gostaram bastante aí. E é bom que vocês também, se vocês quiserem comprar uma bicicleta, vocês sabem também umas peças que a Viking dos meus amigos e minha está usando aí. A Viking dele também é bem boa, então eu resolvi fazer um bike check aí com a Viking dele. E ele vai segurar aqui a câmera pra mim, eu vou mostrando as peças e falando a marca. Então vamos lá, né, Rian? Então aí, galera, eu vou falar as peças aí, você e o Rian vai vir mais perto, vai mostrar pra vocês. Então vamos começar aí com o banco. Banco da WG. Banco da WG aqui, galera. O freio aqui é V-Brake, não é diferente do meu. O meu é disco, dele é V-Brake. Aqui, então vamos já aqui pra frente. Os trocador, galera, ó, Shimano, mostra aqui, ó. Trocador Shimano, dos dois lados. O pino aqui que os caras falam é da WG. Bengala, galera, da Zoom. Aqui o guidão, vem aqui, mostra o guidão aqui. O guidão aqui é da TSW. Guidão da TSW. Mesinha da TSW também, galera. Da TSW. Usaram o caixão da Friac, né? Friac bate. Usaram que aguenta bastante. O pneu aqui é da Kenda Lame. Pneu Codrim. O quadro é da Viking X25. O canote é da TSW também. Tem bastante peça da TSW na bike dele. Pé de vela, que o meu, eu falei que não tinha marca, mas o dele é da Shimano, um dos melhores pés de vela. Pedal é um pedal de plataforma de plástico. Ruimzinho. Bem ruim, é um baratinho. Daqui atrás também a gente já falou lá na frente, só tem os cubos. Então aí os cubos dele é da Slim, é cubo roletado? É cubo roletado da Slim. Aqui, vamos mudar aqui do lado aqui, galera. Aqui ele colocou uma borracha, que o meu tinha comprado no negócio. A catraca dele é da Shimano. Aqui, macaquinho da Shimano também. Aqui a coroa aqui, você sabe, Shimano também. É Shimano. E aqui o trocador da frente também é Shimano. Aí, galera, a luvinha aqui também é da Circuit. Então a luvinha também é da Circuit. Deixa eu falar. Selinho aqui também é da TSW. Então aí a bicicleta dele foi basicamente tudo isso, umas peças boas e tal, da Shimano, umas peças da TSW que é um pouco mais inferiorzinho, mas é boa também. Que no, tipo, eu falo inferior porque não ganha da peça da Shimano, entendeu? A Shimano é uma das melhores peças. Então o Viking dele é desse jeito aí, com bengala, se vocês curtem bengala aí. E a bicicleta dele é desse jeito aí. Se vocês quiserem que eu faça um bike check aí com outra Viking que tem aí tem mais duas Viking aí na minha cidade, que eu conheço, que é dos meus amigos. Se vocês querem que eu faça um bike check aí das bikes dele, vocês deixem 25 likes, galera. 25 likes, o canal já tá com 130 inscritos. Quero ver vocês baterem 125 likes. Então eu espero que gostem do vídeo. Deixem um like, se inscreve aí se você não for inscrito. Valeu, falou e fui!